forget you and you and you. I hate your friends and they hate me too. I'm through, I'm through, I'm through. This that hot girl bummer anthem, turn it. That hot girl bummer anthem, turn it up and throw a tantrum. This that throw up in your Birkin bag, hook up with someone random. This that social awkward suicide, that by your lips and by your likes. I swear she had a man, but it's different when it's Thursday night. That college dropout music, every day late night. She be too thick and my friends are all annoying. Olá, devoradores de livros, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tô aqui para mais um vídeo e é mais um vlog dos meus estudos diários, né? Se eu não me engano, nesse vídeo eu coloquei estudo de 3 dias. Então, vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho do que eu estudei, como ficaram os meus resumos. Aqui, como vocês viram, eu comecei um resumo sobre Fordismo, né? Que é uma matéria de geografia. Eu comecei esse resumo aqui, eu já tinha feito o título no dia anterior. Aí eu comecei aqui a assistir a aula e fazer algumas anotações. E esse foi um tema que eu achei, assim, muito legal, porque fala um pouco sobre a crise de 29, que é algo que eu acho muito interessante, né? Essa quebra toda do mercado. Então, foi um tema de geografia muito legal. Aliás, também eu tenho que destacar aqui que o professor, eu gostei muito da didática dele, da explicação, né? Ele não escreve muito na lousa, ele gosta de explicar mais de falar. E eu amo essa didática de o professor narrar sobre, não ficar, sabe, escrevendo muito na lousa. A gente tem o entendimento mais lendo os textos de apoio e tal. Então, assim, super amei a aula desse professor. Ele arrasou demais e eu adorei o conteúdo. Aqui eu vou mostrar pra vocês que faltavam apenas 2 aulas pra eu acabar todo o conteúdo, só que aí já tava bem à noite e aí eu deixei pra fazer essas 2 outras aulas no próximo dia, né? Então vocês vão ver aqui agora que eu vou guardar todo o material. Mostrei mais ou menos o que eu fiz, né? Que eu não gravei tudo porque foi um resumo muito grande, porque tinha muito conteúdo. Aí aqui eu já tô guardando tudo pra poder iniciar os estudos novamente no dia seguinte. Estudo nosso de cada dia, né, gente? Aqui estou eu novamente ligando o notebook para continuar, né, terminar aquelas 2 aulas do tema de geografia. E eu também já quero deixar avisado aqui para vocês que talvez os vídeos no canal deem uma atrasadinha novamente, porque eu tô cheia de uns compromissos, resolvendo umas coisas, então talvez até eu me estabilizar daqui para frente vai ser apenas 1 vídeo por semana. Talvez vocês fiquem tristes, mas vai ter que ser a situação, né? A resolução da situação para agora, mas tenho certeza que vocês vão gostar desses vídeos que eu vou publicar por semana. Ah, e vocês vão reparar aqui agora que vai ter uma mudança de iluminação, que é porque o sol tava, sabe, sumindo e voltando, e eu não queria ficar acendendo e apagando a luz toda hora. Então teve essa mudançazinha de iluminação, mas deu pra vocês verem super bem. Aqui, gente, eu já terminei toda a matéria de Fordismo, né? Então eu já finalizei o resumo, tô mostrando aqui pra vocês. E vou mostrar também um pouco de um resumo anterior que eu fiz, que é sobre cinemática, e que faltava algumas questões pra eu responder, né? Porque tinha todo aquele espaço em branco. Então eu peguei pra responder algumas questões de cinemática, né? Copiar a questão e responder. E depois fazer as questões do Fordismo, né? Que eu tinha terminado a parte escrita e não tinha feito as questões ainda. Então vou dar uma intercalada para o conteúdo não ficar muito pesado, sabe? questões de geografia e de física finalizadas. Agora a gente vai dar um checkzinho na matéria feita, né, pra deixar tudo organizado no nosso caderninho da semana. Ainda tô na semana 1, porque como eu disse antes, tô cheia de coisa pra fazer, então não tô tendo muito tempo, mas vocês vão ver aqui que eu já terminei basicamente muita matéria, já tem muita coisa que eu fiz. E assim, estou muito orgulhosa da minha produtividade. Aqui estou eu atualizando as minhas leituras. Quem me segue no Instagram sabe que eu tô lendo 2 livros. Falando no Instagram, vou deixar o arroba aí embaixo, eu vou falar ele aqui pra vocês, que é Maria_Nascimento 5, me sigam lá, que eu sempre coloco coisa nos stores, né? E aí eu mostrei pra vocês esses 2 livros que eu estou lendo, vou trazer resenha assim futuramente pro canal, né? E aqui eu quis dar uma atualizada, né? Porque a minha leitura tava um pouco atrasada, então vim atualizar, ler algumas paginazinhas dos 2, né? E assim, amo. Aqui, como eu tava com preguiça de iniciar um conteúdo novo, eu fui atualizar, né, a semana 2 no meu caderninho, que como eu já tô quase acabando as matérias da semana 1, eu já quis copiar o título das matérias da semana 2, então aqui tá pra vocês o resultado final, né? Eu fiz tudo bonitinho, com calma, assistindo uns vídeos no YouTube, e já fiz também o título da matéria nova que eu estudar, que é uma matéria de química, que são aspectos macroscópicos, que foi uma matéria também que eu gostei bastante, o professor também é muito bom, e eu adoro as aulas e as explicações dele, então já comecei aqui a fazer o nosso resumo, assistir a aula e fazer algumas anotações. Resumo e questões finalizadas. Essa é uma matéria, assim, super fácil, que a gente já estudou no primeiro ano do ensino médio, então foi como uma revisão. E é uma matéria que eu tenho super em mente, então, assim, arrasei mesmo. Aqui, gente, como eu tinha algumas outras coisas pra fazer, eu fui assistindo essa aula aqui, né, sobre como é ser um estudante descomplica. Como é uma coisa que não tem que fazer muitas anotações e tal, eu fui assistindo a aula e fazendo algumas questões, algumas coisas que eu tinha pendente pra fazer. Então eu fui assistindo a aula e fazendo. Aqui eu já vou dar um checkzinho, que eu assisti a ela super rápido, foi uma aula super válida também, que eu super adorei, eu amo esse professor, que é aquele que a gente ver mais vídeos no YouTube, sabe? Como eu disse que eu estava fazendo as questões, é que elas estão todas finalizadas, né? Que é aquela de química que eu tava vendo o gabarito pra ver quais eu acertei e quais eu errei. E aqui eu já tô mostrando pra vocês a próxima matéria que eu vou estudar, né, um spoilerzinho, mas eu vou estudar agora função afim, que é uma matéria de matemática. Eu já deixei tudo aberto, né, os documentos, as questões, porque aí fica mais fácil pra no dia seguinte eu só ligar o computador e já começar a estudar a nova matéria, que vocês vão ver que eu tô desligando o computador pra dar uma descansada, né, e nesse vídeo vocês não vão ver eu fazendo o resumo da função afim, mas foi a matéria agora que eu tô estudando ainda, né, não finalizei o resumo nem as questões ainda. Ah, e não esqueçam de me seguir lá no Instagram, que eu já falei o arroba pra vocês, não esqueçam de me seguir lá, hein. Então foi esse o vídeo de hoje, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like aí embaixo, se inscrevam no canal e compartilhem o vídeo com os amigos, que a gente está rumo aos 500 inscritos. E é isso, gente. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!